Fala galera, hoje eu quero mostrar aqui mais uma vez o joguinho Coins, que é um joguinho muito top para ganhar dinheiro, galera. Todo mundo que está utilizando está ganhando uma grana legal. É muito simples e fácil, mas assim, é simples demais, demais mesmo. Quem viu o vídeo aí anterior que eu publiquei está ganhando uma grana muito boa e agora é a sua vez, tá? Então, vou mostrar aqui hoje como você ganha 50 reais nesse joguinho, tá ok? Já sacar e receber hoje mesmo, tá ok? Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreva, ativa o sininho das notificações. Bora lá, bora ganhar dinheiro. Bom galerinha, então vamos lá né vamos ganhar dinheiro e eu vou deixar aqui como eu tinha feito no último vídeo aqui no número 4, tá porque eu acho mais interessante se você fizer com um real você já consegue ganhar uma grana boa eu já mostrei ganhando trinta reais cinquenta reais 20 reais assim hoje eu vou fazer com dois ok então aqui eu tô com o mil né e que é um valor bem alto né mas eu utilizo outras formas também para ganhar dinheiro dessa plataforma você não precisa de uma banca alta assim. Então, vamos lá. O objetivo pedir é fazer 50 reais. Então, eu vou chegar a 239. Então, vamos lá. Ok. Então, vamos embora. Uma. Duas. Aqui tem que contar, tá? Três. Vamos lá. Quatro. Cinco, né? Seis. Eu perdi a conta aqui. É sete agora. Agora que é sete. Ó, beleza. Ganhei. Já estou no lucro. Legal, né? Agora o que, que eu faço? Eu continuo nessa? Não, estratégia, tá? Agora eu vou para três, tá ok? Vamos lá! Vamos lá contar uma, duas, três, quatro. Ganhei! Legal, beleza! Vamos voltar aqui para outra. Vamos lá, vamos lá de novo. Vamos ver. Agora eu vou fazer com 360. Vamos lá? Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. E 14, agora o que acontece aqui, ó, beleza, ó, não ganhou nas 14, né, tudo bem Agora eu dobro o valor, mas eu faço 14 com o mesmo valor Então o valor que tiver aqui, ó, tá 15, aí eu faço 14, tá 7, faço 6, entendeu? Se não ganhar, tá? Então no caso agora, 3,60, aqui, então eu vou para 7,20 Beleza, e agora mais 14 vezes, entendeu? Mas ganhando antes, melhor ainda, né? Ok, já ganhei de primeira, top demais, né, galera? Beleza, e olha para onde foi o meu saldo, galera. Olha para você, estava com 1.189, né? Então vou arredondar para 1.190, então 75 reais, galera. Olha aí, 75% de lucro, viu? Que legal, muito legal, né? Top demais, galera. Então aqui ó, eu fiz com valorzinho maior, mas da última vez você pode fazer. Eu fiz aqui com e 20, né? E aqui ó, não se engane, por aqui é o mais fácil, tá? O ideal é você usar só do 2 para cima do 2. Aí você ganhou nesse aqui, passa para esse, ganhou nesse, volta para esse, ganhou, depois você vai pro dois. Fica aqui, ó, variando entre um e outro, tá? Não fica só num não, tá bom? Isso é estratégia, tá, galera? Porque, e aí você vence o algoritmo da plataforma, tá ok? Então, olha aí para você ver, mais de 50 reais de lucro, mínimo de saque é 50 reais, saque recebe hoje mesmo. Top demais, né, galera? Esse joguinho aqui é excepcional, tô gostando demais dele. Bom... O link pra você cadastrar na plataforma tá no primeiro comentário fixado, tá escrito o link de cadastro. Você vem com a tela como é, só você rolar pra baixo, clicar cadastro. Pode usar no celular, no computador, funciona igual nos dois. Vou deixar o link do canal do Telegram também no primeiro comentário fixado, lá eu divulgo diversas plataformas de ganhar dinheiro na internet, galera. E também toda semana tem app novo aqui no canal, beleza? Qualquer dúvida, coloca nos comentários. Um abraço e falou!